Vazou aí o próximo pacote do Valorant Que é o pacote do Ano Novo Chinês Lá pra, para o Valorant Então se inscreve no canal, deixa seu gostei E me segue nas redes sociais Porque eu sempre posto tudo que sai lá nas redes sociais Então me segue lá para me ajudar Além disso, lembrando que Sempre que sair ela melhor em game Quando sair mais coisas sobre o novo pacote Eu sempre gravo o vídeo aqui E sempre posto, tá? Então fique atento, deixa seu gostei e comenta aqui o que você achou Lembrando que Ano Novo Chinês O que, que é? Cada ano... Cada ano novo, cada ano é um animal diferente lá na mitologia, lá na, na crença chinesa. Esse ano é o ano do animal. O animal desse ano é o dragão. Ano passado não lembro qual que foi. Eu não lembro qualquer que era o tema do ano passado. Mas esse ano é um dragão. E o pacote é relacionado, relacionado ao dragão. Esse é o pacote, vai ter uma vandal, uma ghost e uma faca. E esse chaveiro aqui. E aparentemente ele muda de cor, né? Aparentemente. Uh, e além disso, guys. Uh, eu não gostei muito, porque não parece um um dragão. Você parece um leão ali atrás. Parece uma Sublime. Parece uma skin champions. Essa faca aqui, prova provavelmente, a animação de pegar ela, ela vai crescer, né? Ela parece que ela fica pequena, diminui esconde. E aí cresce como se fosse um canivete. Eu acho, tá? Eu acho, eu não sei. E eu não sei, minha opinião. A qualidade está ruim. Então, eu não posso falar que é ou não é, mas aparentemente. A, a, essa é a skin. Deve ter variante também, tá? Provavelmente. Deve ter duas variantes aí. Eu acho, provavelmente. E é isso. Eu não gostei. Parece muito uma skin sublime, uma skin champions. Mas não parece nada relacionado a um dragão. Podia ter uma escama de dragão aqui, né? Enfim, preciso ver a animação dela e a finalização. Esse é o vídeo. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Assim que sair mais sobre a skin, eu posto aqui, tá? Um beijo. Tchauzinho.